começo. Eu não vi a doença por inteiro. Eu vi só um sinal. Roberto Ibrahim. Cresceu, virou sacoleiro, né? Mas cresceu na vida, fez sucesso mesmo, foi com lavagem de dinheiro. Olha esse carro. Quanto? Tipo um traficante americano. Toda quinta-feira mudavam de linha. E usavam aquele distorcedor de voz pra não serem reconhecidos. É um artista, né? Mas às vezes tudo se revela com um único deslize. Ibra. Bingo. Encontrei. Se ele falar, vai dificultar tudo. Era o maior esquema de lavagem de dinheiro da história do Brasil. Roberto Ibrahim é um câncer. Ninguém combate um câncer impunemente.